Vende. Vende, ya pasó, vende. Vende, ya pasó, vende. Eu penso que nós poderíamos ter surpreendido. É certo que eu penso que o jogo, em termos de oportunidades, poderia se resumir a um 5-5, 6-6. Eu acho que nós também tivemos as nossas oportunidades. O Arzinho fez 3, também podia ter feito mais. Mas acho que, acima de tudo, o jogo acabou por ficar decidido por detalhes. Nós cometemos alguns erros. Com equipas de segunda liga ainda se pagam mais caro. Portanto, o Arzinho acabou por aproveitar os nossos erros e fez os 3 golos. Nós, nas situações que tivemos, acabamos por decidir mal. O guarda-redes do Barzinho também acabou por fazer 2 ou 3 grandes defesas. Portanto, porque penso que o 3-0 era um pouco exagerado para o que se passou no jogo. Agora, nós poderíamos ter surpreendido mais se não tivéssemos cometido alguns erros, ou se o Barzinho, por acaso, não os tivesse aproveitado. Mas é um justo vencedor. Mas a este nível é óbvio que não podemos dar tanto e também temos que aproveitar mais. E nós não fizemos isso. E como tal, o Barzinho ganhou, e bem.